A paz do Senhor, irmão, aleluia. Hoje eu vim aqui deixar uma palavra, ó, de Deus para tua vida, né? Nesse tempo de crise que nós estamos passando, que fica no livro de Êxodo, capítulo 3, versículo do 7 ao 8, que vai dizer: E disse o Senhor: Tenho visto atentamente a aflição do meu povo que está no Egito, e tenho ouvido o seu clamor por causa dos seus exatores, porque conheci as suas dores. Portanto, decidi livrá-lo da mão daquela dos egípcios, e para fazê-lo subir daquela terra, uma terra boa e larga, a uma terra que manda leite e mel, ao lugar do Cananeu, do Eteu, do Amorreu, do Ferezeu, do Eveu e do Jebuseu. O que eu quero dizer com essa palavra? Que Deus, irmão, aleluia, ele viu a aflição daquele povo. Ele ouviu o clamor daquele povo. E o Senhor falou: Eu vou descer para livrar aquele povo das mãos dos egípcios. E não é diferente, irmão, nos dias de hoje. Você clama a Deus, aleluia, e acontece um milagre na tua vida. Então, clame a Deus, porque, aleluia, aquele povo clamou. E Deus livrou eles das mãos dos egípcios. Então, o que eu quero dizer? Deus, ele ouve os teus gemidos de madrugada, no cantinho do teu quarto. Ele ouve. Só Deus, ele sabe interpretar cada lágrima que cai do teu rosto. Então, clame a ele, exalte a ele, faça como esse povo. Clame a ele, que Deus, ele te livrará e fará você subir a uma terra que mana leite e mel, como, aleluia, esse povo clamou e Deus livrou eles, aleluia, dos egípcios. Então, irmão, você que está me assistindo, clame a ele, exalte a ele, que Deus, ele te livrará, assim como ele livrou aquele povo. Clame a ele, em nome de Jesus, ele te livrará de todo mal. Então, eu quero te dizer, meu irmão, aleluia, Deus, ele tem visto a tua aflição. Deus, ele viu o teu clamor e ele vai se levantar ao teu favor. Amém? Quem crê, fica com essa palavra. Compartilha esse vídeo para que possa chegar a vidas de outras pessoas. E que você que está me assistindo, que Deus, ele te abençoe grandemente, você e a toda a sua família. Em nome de Jesus, receba esse vídeo. Fica com essa palavra em nome de Jesus. Deus abençoe.